Oi galera, tudo bem? Hoje eu vou ensinar aqui como você esse aplicativo. Esse aplicativo aqui que muita gente usa e que ele é muito conhecido pelo nome Gacha Club, onde dá para fazer esse aplicativo aqui. E hoje eu vou ensinar para vocês. Muita gente está perguntando como tirar o som desse aplicativo. É muito fácil tirar o som desse aplicativo aqui, porque vai ser bem rápido esse vídeo e um outro também vai ser. Sabe por quê? Porque são fáceis as técnicas aqui para tirar o som desse aplicativo. Então, vou começar aqui mostrando para vocês. Esse Gacha Club esse som é muito chato, esse som, porque quando você vai fazer vídeo, fica aparecendo esse som. Agora você vai ensinar o que funciona. E aqui, ó, tá a música, Wolf. Pronto. Não tem mais música. E aqui agora eu vou ensinar aqui também como mudar de idioma. Vou pôr português. Porque agora sim eu mudei de idioma. Então esse foi o vídeo só para ensinar o pessoal aqui, ó, como tirar o som do aplicativo, né? Então, tchau, tchau.